canal Santa Luzia TV, o canal da Santa Protetora dos Homens. Conversa com Lúcia, aqui direto da Capela de Cristo Reis, na Praia de Tibau, cidade de Praia de Tibau. Seus cumprimentos aos amigos do canal Santa Luzia TV. Agradeço ao canal Santa Luzia por participar aqui dessa linda presença de muita gente aqui em Tibau. Agradeço de todo o coração e conto com todos aqui durante a novena, se Deus quiser. Se Deus quiser, convido a todos, moçoroense, Tibau, Gamboa, todas as comunidades que foi convido para todo mundo, todos presentes. A festa começa quando? Dia 4. Dia 4 de janeiro e vai até? Dia 14. 4 a 14. Portanto, agora a sua mensagem aos internautas que nos acompanham em qualquer parte do Brasil, especialmente os martinenses que estão vivendo a plena fé Nossa Senhora da Conceição. A sua mensagem, Lúcia. Meu grande abraço e minha também saudade. Saudade de não poder estar presente, né? Mas é isso mesmo. Eu veredei pronto. Tanto estou aqui atendendo ao maior, né? Que é o Cristo Rei. Exatamente. Muito obrigado, Lúcio, pela sua participação no nosso canal Santa Luzia TV. Vou chamar ela, se emociona. Vamos lá, dona Terezinha, vai também nos falar. Aí, dona Marzé aí. Vamos lá. Dona Terezinha, a senhora está no canal Santa Luzia TV, o canal da Santa Protetora dos Olhos. Pode ficar aí, perninho. Pode ficar. A sua mensagem. Que nos acompanha agora em qualquer parte do Brasil. Para todos os brasileiros e todos que acompanharam aqui a novena e que vem de Mossoró, de toda a região, todo o Rio Grande do Norte, para a novena de Cristo Rei. Viu? E aqui agradeço a você, Zé Maria, viu? E a sua esposa, a sua filha, a todos, viu? A toda a minha família, a todos, viu? Muito obrigado, dona Terezinha. Dona Terezinha, juntamente com Lúcia, que são figuras fortes aqui na Capela de Cristo Rei. Dela. Olha a bisneta. Não, que coisa linda. Deixa eu falar com a bisneta. Pelo amor de Deus. Eu vim trabalhar para a festa. Cristo Rei, eu vim trabalhar. Foi mesmo. Seu nome? Maria Cecília. Maria Cecília, olha aí. Você veio trabalhar na festa de Cristo Rei esse ano. Ajudar a bisavó, a Bi, né? É. Ótimo, tá bom. Um abraço, querido. Eu, felicidade. E aqui a idade, 92 anos, viu? 92 anos. É. Firme e forte. Dona Terezinha. Terezinha, lá nossa conterrânea da cidade de Martins, mas agora aqui em Tibau, tomando conta desta obra tão maravilhosa, que é a Capela de Cristo Rei, aqui na Praia de Tibau, cidade de Praia de Tibau. Um grande abraço, Dona Terezinha. Ô, Felipe Stefani. Felipe, você que está sempre conosco, você sabe que você integra o nosso canal, você é um amigo nosso. É muito emocionante a gente ver um trabalho tão delicado de Dona Terezinha e de Dona Lúcia aqui na Capela de Cristo Rei, não é verdade? Sem dúvida, o trabalho delas duas aqui mostra que o tempo e a idade não são fatores que impedem a gente servir ao Senhor. São pessoas que vêm há anos trabalhando, se dedicando à obra, e são exemplos. A minha geração e para as mais novas temos ainda muito a servir, muito a mostrar na obra do Senhor. Ok, esse é o nosso companheiro Stefani, Felipe Stefani. Joanisa, você dá uma palavrinha para a gente aqui, não? Entendeu, mulher? Joanisa, do canal Santa Luzia TV. Seus cumprimentos aos amigos que nos acompanham, os internautas, neste último dia do ano de 2017, no canal Santa Luzia TV. Joanisa Vale. Ouvintes do canal Santa Luzia, foi um ano de muitos desafios, mas quando a gente acredita no Deus da vida, no Deus que nos cuida de cada um de nós, com certeza nós vamos ter um ano de muita paz, um ano de muita luz, muita sabedoria, e que a gente nunca perca a esperança, acreditar que Deus cuida de cada um de nós. Então, 2018, muita saúde, paz, principalmente proteção divina. Muito obrigado, Joanisa Vale, nossa queridíssima. Vamos ver se a gente consegue uma palavrinha aqui com o padre Ramilson. Cadê o padre Ramilson? Padre Ramilson, cadê o padre Ramilson aí? Padre Ramilson, tá aí? Bom. Ok, daqui a pouco nós conversamos com o padre Ramilson. Ele está atendendo uma pessoa particular aí. Voltamos em instantes.